pressure being applied to the tail by both surfers at the moment. A clean finish, Brad likes the feel of it. Mas foi um hit muito renhido, muito, muito renhido. Eu acho que todos os hits que eu tenho com o John John são sempre muito renhidos, desde o Havaí, Portugal, aqui. É um hit inesquecível, sem dúvida alguma. É um ótimo resultado para mim nas meias finais agora e pronto, agora é continuar a focar e querer mais.